meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Cristina, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vim mostrar um pouquinho aqui para vocês na Universidade Livre do Meio Ambiente. Então, bora lá comigo! Aqui já é um café. Café Unilivre. Então, os banquinhos, ali já tem um palco, ó. Para eventos, né? Apresentação. Tem bastante gente aqui, tirando fotos. Eu acho que o pessoal vem aqui para tirar fotos, principalmente mulheres grávidas, sabe? Bastante mulheres grávidas tirando fotos aqui. É um lugar bem tranquilo e bonito assim para tirar fotos. Muito bacana, ó. Espero muito que vocês tenham gostado aí desse vídeo, desse passeio lindo, maravilhoso aqui no Parque Livre do Meio Ambiente. E eu vou ficando por aqui. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!